Inscreva-se no canal. Tesourinha. Tem o um nome científico de Tiranos Savana. O Tesourinha, conhecido popularmente como Tesoura, Tesoureiro, Tesoureira, Tesourinha ou Tesourinha do Campo, é uma ave passeriforme da família Tiranidae. É uma ave migratória inconfundível, onde passa em concentrações típicas nos meses de setembro e outubro dormem em uma mesma árvore ou árvores próximas quando estão migrando, seja em áreas naturais, seja em áreas urbanas. O tesourinho mede aproximadamente 40 centímetros de comprimento, incluindo a longa cauda bifurcada, que possui cerca de 29 centímetros. Apesar de não ser colorida, a leveza e graça do voo. Bem como a distribuição de cores são muito chamativas. Com destaque para a longa cauda, que é maior do que o próprio corpo, há um discreto dimorfismo sexual, sendo que os machos possuem um prolongamento maior da cauda. Esta diferença é visível quando as aves estão próximas. O formato da cauda deu origem aos nomes comuns. Sua alimentação consiste em pequenos frutos e insetos. O período de reprodução é entre os meses de setembro e dezembro. O tamanho da ninhada é de 1 um a três ovos. A incubação leva, em média, 14 dias, e após 15 dias os filhotes deixam o ninho. Em fevereiro e março voam para o norte, no segundo grande movimento de migração da espécie. Todas dirigem-se para a parte norte do continente. Apesar de migrarem em grupos, em setembro os machos já estão exibindo seu característico voo territorial. Procuram as áreas abertas, como os cerrados, pastagens e áreas de cultura, onde ficam pousadas em mourões de cerca, postes, fios e árvores isoladas. Também podem procurar as matas ou até mesmo cidades. Talvez poucas aves conheçam melhor a América do Sul do que a tesourinha. Existem tesourinhas que vivem na Argentina, Paraguai e extremo sul do Brasil, em várias outras partes do Brasil, no Caribe e no sul do México. Depois do verão, as tesourinhas migram aos milhares para a região da Amazônia, onde permanecem até o inverno acabar. No início da primavera, cada uma volta para a sua região de origem, onde vão reproduzir, criar os filhotes e começar tudo novamente no ano seguinte. Assim, as tesourinhas são muito abundantes nas regiões onde vivem, mas apenas em algumas épocas do ano. Em outras, desaparecem completamente.